produção anual de 6 milhões e meio de toneladas, o Brasil é o segundo maior produtor mundial de banana. A maior parte da produção provém do nordeste do país, seguido das regiões norte, sudeste, sul e centro-oeste. No Rio Grande do Sul, o litoral norte é a região com maior produção da fruta. E Três Cachoeiras é o maior produtor, com produção estimada em 33.600 toneladas ao ano, seguido de Morrinhos do Sul, Mampituba e Dom Pedro de Alcântara. Juntos, esses quatro municípios contribuem com 80% da produção total gaúcha. E mesmo com boa produção, os agricultores ainda perdem boa parte da safra para pragas, sendo a principal delas a broca da bananeira. E a Emater está orientando os produtores a fazer o controle dessa praga. Confira. Dom Pedro de Alcântara é o quarto maior produtor de bananas do estado, com uma área plantada de 700 hectares e uma produção estimada de 15 mil toneladas ao ano. A atividade envolve cerca de 180 famílias que plantam principalmente as variedades Prata e Caturra. Entre os principais problemas enfrentados pelos produtores estão as perdas em função de pragas. O moleque da bananeira, chamado cientificamente de Cosmopolita sordidus, é a principal praga dos bananais aqui do Rio Grande do Sul. Tanto que os produtores a conhecem como a broca da bananeira. Galeria aonde a broca entra. O ataque dessa praga pode reduzir a produção de banana em até 80%. Na fase adulta, o moleque da bananeira é este besouro de cor preta. Mas enquanto jovem, ele é uma larva que escava galerias ao longo do pseudocaule, rompendo tecidos, fibras e vasos, que obstrui a passagem dos nutrientes e a água. Devido ao hábito noturno, torna-se difícil observar a presença da broca da bananeira no cultivo. O grande problema da broca é que a gente só percebe o ataque dela quando a bananeira já tombou. Ela não dá nenhum, não demonstra nenhum sintoma antes. Então, normalmente, o que, que acontece? Como ela põe as larvas dela no, na base da bananeira, né, ela constrói galerias ali dentro e enfraquece o pé, que quando começa a ficar pesado, né, como no caso desse aqui que já está com o cacho pronto para colher, esse aqui é um cacho de 15 quilos, mas normalmente são cachos de 20 até 30 quilos. Então, quando ela está pronta para colher, ela acaba caindo, ela não demonstra nenhum sintoma anterior, a gente só percebe o ataque da broca quando o estrago já está feito, né? Quando a bananeira já está tombando. Apesar da preferência da praga por bananeiras na fase de florescimento, ela também ataca plantas em todas as fases, causando grandes prejuízos. Cada pé que cai é uma caixa e meia de banana. Isso representa um prejuízo bem significativo no bolso do agricultor, que fez todo o investimento, né? Ele fez adubação, ele fez os tratamentos necessários, ele ensacou o cacho, né? Ele teve todo o investimento e na hora de colher ele acaba tombando, né? Por causa da incidência da broca, né? Que é uma praga silenciosa. Ela é a principal praga da bananeira, mas ela é silenciosa. Ela não demonstra, né, nenhum sintoma antes. A gente só vê quando já perdeu o pé e o cacho. Com a intenção de ajudar os produtores, a Emater vem há anos discutindo a situação do cultivo de bananas no litoral norte, apresenta alternativas de novas variedades junto com a Embrapa e busca opções de tratamento para o controle de doenças e pragas, como a broca da bananeira. O controle da broca, porque é um problema muito sério nos bananais. Mas antigamente nós usávamos produto químico, né? Depois deixamos o produto químico e passamos a usar Bolvéria baciana, que também é um bacilos. Atualmente, mais de 15 produtores atendidos pela Emater estão fazendo monitoramento e controle da broca da bananeira com o uso de iscas de feromônio sintético. O que exige de investimento do produtor para fazer esse trabalho? Olha, o nosso cálculo pelo preço que o pessoal pagou a isca na última safra, dá em torno de R$ 60 o custo por hectare para fazer esse controle. É bem econômico. E o que ele precisa de materiais? Ele precisa comprar a isca, né, do feromônio sintético e precisa que ele não necessariamente precisa comprar a embalagem onde ele monta
onde ele monta a isca, que pode ser embalagem de desinfetante, embalagem plástica, né? O custo, então, é material que normalmente eles conseguem de graça, né? Que o pessoal dá por aí. O investimento mesmo é só a aquisição da isca com ferro-hormônio. As iscas são montadas em meio ao bananal e o indicado é 3 a 4 iscas por hectare. A montagem é extremamente simples, né? Porque ele adquire essa embalagem e aqui, ó, isso aqui que está aqui é a isca com ferro-hormônio. Então ele só faz esse corte, né? Normalmente o produtor, essa abinha que tira, às vezes ele deixa ela para cima ou às vezes tira a abinha e põe aqui só enterra a abinha para ficar o ambiente mais parecido possível, né? com o ambiente natural. Usa só a água aqui embaixo, né? E o inseto adulto, no caso, ele vai ser atraído por esse produto que tem aqui, né? Esse é um feromônio sintético chamado sordidina, né? Que é um controle por comportamento que ele atrai tanto a fêmea quanto o macho, né? Do cosmopolita, que vem atraído pelo cheiro, cai na água e aqui ele morre. Não precisa usar produto químico nenhum, né? Não tem problema nenhum de contaminação com o meio ambiente, nem com o agricultor. Então é extremamente barato. O único custo que ele tem é a aquisição desse sachê, que está custando em torno de R$17 o sachê, que ele usa 3 a 4 por hectare. E em quanto tempo ele tem que vir fazer a verificação se tem algum inseto aqui ou não? Ele pode fazer essa verificação a cada 10 dias, assim, não tanto para ver se tem inseto, mas no caso de ter muito, como já aconteceu numa ocasião que ele botou a isca, que juntou muito inseto, como acaba juntando muito inseto, né, às vezes acaba tapando a água e o inseto novo que vem já não vai encontrar água para cair, para morrer. Então tem que fazer com uma certa frequência, pelo menos uns 10 dias, para ver se ainda tem esse espaço aqui para o inseto cair na água e morrer. Se não entrou, se não veio uma chuva, não entrou barro, se não passou algum animal, né, e virou a isca. Então fazer com uma certa frequência, não para contagem dos insetos necessariamente, mas para ver se está tudo ok com a isca. E os resultados deste primeiro ano são comemorados pelos produtores, como Jorge Maia. Eu achei que o meu bananal melhorou bastante, porque esse bichinho, o estrago é grande. E para mim, até hoje, foi o melhor produto que eu usei, porque a facilidade de aplicar, não é tóxico, mas que eu notei que a minha porcentagem de produção aumentou. Eu calculo, num ano aí, em torno de 20%. Para mim, foi um excelente resultado. A camélia é uma planta com folhagem delicada e belas flores, mas nem sempre ela está assim. Não é raro encontrarmos as plantas que passam anos sem flores, pois os botões florais não abrem. E a nossa equipe foi até Ivoti, na floricultura Finger, para responder a dúvida de um telespectador. Porque se tem dúvida, a Emater responde. O Emater Responde de hoje veio até a cidade de Ivoti, localidade de linha 48 alta, para responder a dúvida técnica de Girley Teixeira, que nos escreve da cidade de São José dos Campos, interior de São Paulo, contando que possui um pé de camélia, que dá bastante botão, mas que esses botões não abrem. E quem vai responder a dúvida técnica de Girley Teixeira é o extensionista da Emater em Ivoti, Rodrigo Sasso, acompanhado do produtor rural Egídio Finger, da Floricultura Finger. É contigo, Rodrigo. Girley, estamos aqui com o cultivo de camélias na propriedade da família Finger, aqui em Ivoti. A questão dos botões e a sua abertura para a produção de flores. Então aqui nós temos algumas plantas que foram produzidas aqui pelo seu Egídio e ele vai explicar para nós um pouco como que a gente faz para que a nossa camélia dê botões, esse botão segure e dê a flor, seu Egídio. Como que a gente faz esse manejo? Não é, precisa ter muito cuidado assim para isso. O que que faz isso, teu botão apodrecer e cair a flor, é o calor e a umidade, ó, tá vendo aqui, ó,
Isso aí acontece, ela tá, ó, ela tá podre, né? Isso vento, calor e muita umidade, chuva e sol. Para tá flor, isso tudo depende de onde é que vem a muda. Se ela vem de calho, de uma planta que floresce, é uma boa opção, né? Mas se tu fizer com semente, ela é muito demorada para começar a florescer. No mínimo 10 anos. Agora tu não pega, tu não espera os 10 anos e já usa a estaquia daquela planta, ela nunca vai florescer. Então o ideal é a gente tirar a estaquia, fazer muda por estaquia de uma planta que já esteja em florescimento. Sim, sim, e saudável, né? Assim ela tem que, não pode ter deficiência de, principalmente de sim, potássio e fósforo, né? A camélia, ela exige um solo levemente ácido, entre 6 e 6,5. E as deficiências de fósforo e zinco também influenciam na permanência da flor na planta. Então, qual é o tipo de adubo orgânico que a gente poderia fazer, seu Egídio, para que a camélia tenha um bom desenvolvimento? Um bom adubo que a gente poderia recomendar? O adubo orgânico que a gente coloca é esterco de cado. Curtido, bem curtido, né? E se colocar esterco de suíno junto, né? Melhor ainda. Melhor ainda. Qual seria uma boa dosagem para uma planta que está em estágio já de floração, seu Gil? Não em cima da floração. Isso tem que ser colocado antes de começar a atar o botão. O botão assim, ó. Essa aqui já tem que ter a atubação, né? Porque para a planta já ter lá de baixo, para ela pôr aqui e colocar na floração, né? Assim. Esses aqui estão no início dos botões, né? Assim, então. A gente observa que plantas que a gente exagera no uso do calcário, por exemplo, a presença do cálcio no solo acaba impedindo a planta de absorver principalmente o fósforo e o potássio. Então, o solo levemente ácido é bem importante a gente ter nesse sistema de produção para esse tipo de flor. Um bom adubo também que a gente pode usar, assim como o esterco de gado curtido e esterco de suíno, é o verme composto, o humus de minhoca. Né, por ser um adubo mais completo, rico em fósforo e potássio, então ele vai garantir um bom desenvolvimento da planta. E uma dose que a gente recomenda, via de regra, né, para a gente adubar uma planta de camélia, seu Egídio, a gente poderia trabalhar assim com 2 kg de verme composto por planta, né, colocado sempre na projeção da copa. Né? Então, a gente, quando vai adubar uma planta, né, se ela já está no solo, a gente não coloca direto aqui no caule. A gente coloca sempre na projeção da copa, né, para que onde estão entorno. A absorção das raízes possa ser feita, né, desse adubo orgânico. A gente usa essa adubação, né, nesse período antes da florada. Quando a planta está em florada, a gente diz que ela já está em repouso. Né, a planta já não está mais em atividade, né, já está só com a flor. Então, seria nesse período que antecede. Né, o outono e inverno seria o momento ideal para a gente fazer essa adubação. Então, assim, despontou os primeiros botões, já pode fazer a adubação? Isso mesmo. Já é o período ideal, né, para que a planta consiga, né, puxar do solo esses nutrientes e fazer o enchimento desse botão, que é um botão bem pesado. Né, ele precisa de bastante nutriente para que se desenvolva legal e nós tenhamos a florada lá adiante. E a irrigação? Se nós observar a camélia, seu Egídio, o senhor pode me ajudar, né? Na época de plantio a gente precisa regar bastante. Bastante. Né? Ela é uma planta que ela não tolera o sol pleno, então se tu colocar ela direto no sol o dia inteiro, ela vai ter problemas de desenvolvimento. É uma planta que ela gosta dessa meia sombra, né? Mas ela tem uma folha bem coriácea, assim, isso é característico de plantas que têm resistência à perda de água, né? Então a gente tem que ter esse cuidado também de regar bastante, ela tolera esse ambiente de mais umidade também para o seu desenvolvimento. É isso aí, seu Egídio? Mas, assim, não num solo que sempre está úmido. É,
Aí é que... aí ela fica amarelada e não desenvolve, não cresce, ela está anêmica, né? Como uhum. Se diz, né? Sim. Uhum. Então ela não tolera a umidade na raiz, né? Isso é bem importante, não pode estar o solo saturado, né? Solo saturado de água. Então tem que ter uma boa drenagem do solo, né? Para que a planta consiga ter também esse ambiente radicular, né? Com oxigenação, com oxigênio, para ter uma boa parte aérea, ela precisa ter uma boa área de raízes também, né? Então para isso, o pessoal recomenda até em alguma literatura, adição lá no plantio de 20% de areia, né, na cova de plantio, para que favoreça essa drenagem. Aqui na região nós temos um produto que até o seu Egídio usa bastante aqui, que é a moinha de carvão. Arroz, casca de arroz carbonizada. Né? Uhum. Isso é um tipo de um hormônio que deixa a terra solta e fornece mais enraizamento, né? Uhum. Assim. Então a ideia é que a gente abra a cova para fazer o plantio e forre essa cova então com esse material. Misturando, não só. Não em camadas, não mistura em camadas. Tudo ele faz tem um. Até se colocar tubo químico junto, né? No próximo bloco, em Arroio do Sal, o trabalho dos pescadores artesanais para se manterem na atividade e progredirem financeiramente. A gente já volta! Música.